Massada, palavra hebraica que significa fortaleza. Pessoas do mundo inteiro já visitaram as imensas cisternas, os gigantescos depósitos de alimentos, a sinagoga e os palácios desta inexpugnável cidadela. Foram necessários admiráveis prodígios de engenharia para a edificação de uma obra como esta. Construída por Herodes, ela possibilitaria que um exército pudesse sobreviver aqui durante muitos anos. E o que é mais importante, ela dá a segurança de se saber que apenas um punhado de homens poderia fazer frente a um assédio de milhares. Esses soldados terminam hoje o seu treinamento básico e, de acordo com a tradição, são trazidos a esta fortaleza para serem graduados. Esses exercícios fazem parte de uma cerimônia muito especial que relembra os acontecimentos de 2000 anos atrás, quando aqui em Massada houve a mais ousada e admirável luta em defesa da liberdade. Os ecos dessa luta gigantesca parecem ainda hoje ressoar nas muralhas e nos palácios de Massada, lembrando que apenas 960 hebreus, contando homens, mulheres e crianças, fizeram frente aos 5 mil homens da 10ª Legião Romana. Uma distribuição MCA. Versão brasileira BKS. Um soldado jovem e preparado tem que se lembrar de como tudo começou. Ele sabe que, juntamente com grande parte do mundo, o Império Romano havia conquistado também a Palestina no século que antecedeu a chegada de Cristo. E sabe também que os judeus se rebelaram contra a opressão romana. Essa rebelião durou 4 anos e exigiu todo o poderio militar do grande império. Mas as legiões romanas retomaram Jerusalém no ano 70 da nossa era, queimaram o templo e brutalmente assassinaram 600 mil judeus. Roma acreditava ter assim posto um ponto final na resistência judaica. Mas esse jovem soldado também sabe que, devido à existência dessa incrível rocha, aquilo havia sido apenas o começo. Hey!
Destruíram tudo. Eles estão no templo. Não será fácil, mas se forem pelas ruas de trás, poderemos nos encontrar onde combinamos. Rápido. Rápido. Vão. Agora nós. Estamos prontos. Dois anos de sofrimentos, mortes. E é assim que termina. Agora estamos livres. Beleza! Aqui! Graças a Deus estão salvos, mas não podemos ficar aqui. Os romanos estão nas colinas. Eu sei. Quando os outros chegarem aqui, tentaremos atingir Massada. Não existem outros. Meu irmão? Numa cruz, do lado de fora de Jofa. Sua mulher e filhas. Não adianta esperar, não pergunte mais nada. Simão Bargiora? Capturado. Ele e João de Xiscala. Meu primo. Sinto. Está acabado. Não. Não, não está acabado. Três anos mais tarde, os homens da 10ª Legião Romana, com um espírito muito abalado devido à longa permanência longe do lar, ainda ocupavam a Palestina. Mas Eleazar Ben-Yair e seus seguidores haviam conseguido se instalar em Massada, criando ali um ponto de resistência dentro da pátria dividida. Agindo assim, Eleazar queria mostrar a todos que a guerra judaica ainda não havia terminado. Grande e místico pai. Não parem, soldados, não parem! Este meu primeiro fruto, que é vosso por direito, precisamos cevada, trigo, aveia para o gado. O Deus é igual ao senhor e a mim. Ele quer ser pago. Todos os primeiros frutos pertencem ao Deus. Você sabe que pode ser imparado por fazer isso?
Qual Deus? O Deus dos judeus? O único Deus. O Deus Moloch. E você pretende sacrificar o seu filho? Nós matamos todos os judeus. E esse foi deixado vivo. Por pouco tempo. Não tenha medo, rapazinho. Não existe mais nenhum adorador de Moloch, soldado. Aqui está, Leia. Se saíram de Jericó ao mesmo tempo, todos devem estar levando a mesma mensagem. Acho que hoje era dia do pagamento. Tome, você mereceu. Está pensando no soldado que queria ajudá-lo. É a guerra. Diga-lhe. Ele sabe. Tomem suas posições. O que se segue deverá ser lido para todas as tropas da 10ª Legião atualmente em missão de ocupação, oficiais e soldados da 10ª Saudações. A partir do recebimento desta orientação, a arrecadação do tributo imperial será realizada de forma pacífica em toda a província da Palestina. Os mercadores de Damasco concordaram em trocar as moedas de ouro do império por cereais de boa qualidade, metais básicos, objetos de ouro, etc. Para que se concretizem as trocas, os homens da 10ª remeterão a arrecadação das mencionadas moedas de ouro. Sob a direção de seus centuriões. Todas as tropas, mais de uma centena. Tributo imperial. Saque imperial. Tecoa, Engade, Hebron, Belém, são todos iguais. Tecoa é mais perto. Hebron é maior. Diz mais alguma coisa aí? Para concluir, uma nota pessoal. Quando me preparo para partir para Roma, posso afirmar com certeza que este comando, embora árduo como foi, viverá para sempre em minha memória como o ponto mais alto da minha carreira. Os homens da 10ª Legião podem com justiça se orgulhar dos longos... Ele não vai nos tirar daqui. E eu posso lhes assegurar de que pessoalmente farei todos os esforços para lhes garantir as mais altas honrarias militares.
afetuosamente assinado e por ordem de Cornelius Flávio Silva, general comandante. Lembra-se dessas máquinas? Não. O ataque final a Jerusalém. Deviam ter sido desmontadas. Por quê? Poderia animar os homens. Ou não ouvir as orientações. Um pouco antes que chegasse. Boa tarde. Boa tarde, senhor. Qual é o seu nome? Lentil, senhor. De que cidade? De que cidade? Eu estou aqui em Jericó faz... Sua casa. Onde nasceu? Tarento, senhor. No litoral. Família. Débil mental. O que deu em você? Ela morreu. Quem morreu? Silva! Quando é que nós vamos para casa? Dê um passo à frente, o homem que disse isso. Vou contar até... Tribuno! Minha mulher. Ela é que morreu. Centurião, pode dispensá-los. Fora de forma! Chame meu secretário. Você tem que entender que eu não lhe prometi nada. Não há o que prometer. Eu recomendarei que tornem permanente o seu comando. A não ser que você não o queira. Eu quero o que Roma quer. Quadratus, o que Roma quer no momento é dinheiro. Sim, senhor. Bem, daqui pode ser tirado muito dinheiro. Mas tem que lhe dar chance para plantar e colher, e isso significa manter a paz. Pode fazer isso? Com 5.000 homens que querem voltar para casa? O senhor fez. Até agora. Quanto a isso, esta banheira é mais velha do que eu. Ela atravessou metade do mundo e é como parte da minha armadura. E estou tão cansado dela quanto da minha própria armadura. Ela é sua. Obrigado, senhor. Ótimo. Eu quero uma cópia disso para o imperador e uma para o senado. Para Vespasiano, imperador de Roma, máximo pontífice, etc. E para os cônsules e senadores, etc, etc. Saudações. Mas, o que é isso? Cuidado! Segura, peguem-no! Não permitam! Cuidado, segura! Tira ele daí. Cuidado! Você estava dormindo em pé! Ele apareceu de repente. Segurem-no! Segurem-no! Eu vou buscar o cirurgião. Ainda não. Começa sempre desse jeito. Um homem... E se arranca sangue, pode arrastar a legião com ele. Olhe para fora, mas não deixe que o vejam. Sim, estão olhando. Senhores, ou existe um motim ou não existe. Se existe, e vocês estão dispostos a matar a mim e aos meus oficiais, é bom que tenha um candidato ao imperador preparado. Assim como que tenha o apoio do resto das legiões da Palestina. É bom que estejam prontos a marchar sobre Roma e arrancar Vespasiano do trono.
do mesmo jeito que ele agiu com Vitélio. Seria uma idiotice, é claro. Vespasiano foi o primeiro homem decente a ocupar o trono nos últimos 100 anos. Muitos foram seus comandados. E todos vocês juraram obediência. A penalidade em caso de insucesso seria a crucificação. E mais ainda, a perda de seus soldos. Vocês são perfeitos idiotas. Está quase acabado. Se eu não posso mandá-los para casa, quem pode? Parece-me que não existe motim. Nesse caso, temos que tratar de um incidente isolado. O soldado Rasulentius, que está aqui, cometeu um crime que exige punição em nome de todos os cidadãos leais presentes. Eu quero que o melhor amigo deste homem, não o seu centurião, nem o seu decurião, mas o seu melhor amigo, venha à frente e aplique esta punição sob o meu comando. Não contarei até 3. Eu quero agora ou vocês serão crucificados antes de chegar a Roma. Venha, Lúcius. Não há problema. Eu disse sob meu comando. Voltem para sua centúria, vocês dois. Quem comanda também perdoa. Senhor. Vão. Agora, o cirurgião. Ataquem! Mais precisão! Ataquem! Eles têm medo de nós. Não posso fazer nada. Nós ainda assustamos você, Miriam. Não me assusta há anos. O casamento foi a cura. Você chora quando dorme. Não levarei o menino desta vez. Isto deve lhe agradar. Agrada-me que você não precise dele. Caso contrário, você o levaria. Eleazar. Como inimiga, você seria terrível conhecendo-me tão bem. Meus amigos, estamos saindo agora de nossa fortaleza para atacar a cidade de Hebrom. Quero a nossa bênção para isso. Leve-a, contanto que se vá. Você vai também. Nenhum desses homens vai a lugar nenhum com você. Se ficarem para trás, eles podem ter a estúpida ideia de não querer nos deixar voltar aqui para cima. Talvez não seja tão estúpida. Se não lhes dermos razões para ficar, talvez os romanos resolvam partir e nós poderemos descer desta rocha maldita e reunir nosso povo novamente. Os romanos usam nossa gente como escravos, nossa colheita para encher seus estômagos, nosso dinheiro para roubar, nossas mulheres para violentar.
Por que eles partiriam? Nunca. A vida para os romanos é muito fácil aqui. Então você vai tentar dificultá-la. Começando esta noite, em Hebrom, estes homens terão que ir comigo. E se eles não forem? Teremos que cometer um pecado e matá-los. Como você matou em Jerusalém. Já chega. Partiremos imediatamente. Por que escolheu Hebrom? Por que não constrói uma frota de barcos e ataca a cidade de Roma? Se pensássemos assim, há alguns anos ainda poderíamos ter um templo em Jerusalém. Agora temos que fazer o que podemos. E o que você pode fazer com algumas centenas de homens, se nada conseguiu quando tinha 20 mil? Podemos lembrar a eles que alguns judeus ainda são livres. Podemos prejudicá-los, impedi-los de recolher tributos. E para os romanos, não recolher tributos é uma coisa muito dolorosa. Eu repito, general, eu posso lhe dar mandrágora. Não, você não pode me dar mandrágora. Mandrágora me faria dormir por 3 dias. Eu quero sair daqui pela manhã. Será que podem fazer um favor? Eu sei que essas feitiçarias poderão apressar a cura do meu ferimento, mas neste momento eu agradeceria se os honrados senhores lessem os augúrios para minha volta a Roma. Nós já fizemos isso, senhor. Após sacrificar e estripar um bode que era totalmente sem mácula, descobrimos que suas vísceras eram muito saudáveis. Receberão o que merecem. Podem sair. Podem sair! Vísceras saudáveis. Esse bode, com certeza, teve muito pouco contato com fêmeas nesta região. Que falta? Normalmente, senhor, após uma noite de sono, eu tirarei um pouco de sangue e então eu recobrirei a ferida. Fará isso amanhã em marcha. Põe um curativo temporário. Onde é que eu parei? Saudações. Saudações. Tenho a honra de informar que em todas as regiões desta província a arrecadação do tributo imperial já começou. Essa arrecadação é a primeira desse tipo. Em 7 anos, 4 meses e 9 dias. O pequeno e mal organizado bando de fanáticos que dava a si mesmos o nome de zelotes e formado quase que só de ladrões, assassinos e fugitivos da justiça romana e judaica, parece ter perdido o ímpeto. E eles se dispersaram, escondendo-se entre a população. Não existem nem mesmo longínquos sinais de rebelião. Assim sendo, posso finalmente abandonar esta região estéril e voltar para Roma com segurança e mudar de vida. Por todos os lugares onde passei nesta última viagem, percebi um saudável desejo de paz na atitude de todo o povo da Palestina. Foi nesse lugar que eu nasci. Não se preocupe, nós o retomaremos. Nesta véspera de minha partida para Roma, eu posso e devo afirmar que a guerra judaica está terminada. Lembrem-se, não percam tempo lutando. Queimem e fujam. Vamos. Quem está aí? Guarda! Guarda! À minha ordem, atacaremos todos. Agora! Vamos! O que vocês estão esperando? Mantenham as posições!
Vamos, agora falta pouco. O senhor não está sonhando, pai. O que foi que você fez? O que foi que você fez? Ah! Já chega! Vamos embora! Vamos nos ver novamente em Engadi! Engadi! Lembrem-se! Desculpe acordá-lo, senhor, mas a guarnição de Hebron foi atacada. Um incêndio causou grandes prejuízos. Alguns romanos foram mortos. Deve ter sido os bandidos. Os cavalos foram roubados? Não, senhor. Bandidos não deixam cavalos para trás. Avise meus oficiais que era a tropa de cavalaria pronta para sair ao amanhecer. Como eles conseguiram queimar as cabanas e o celeiro? Eles só queimaram o celeiro, senhor. Eu queimei as cabanas. Você queimou? Sim, eu queimei um terço. Teria queimado todas, mas nossos homens estão aquartelados nas outras. Presumo que foi para conseguir informações. Não exatamente, senhor. Eu apenas achei que esse ato não poderia passar sem alguma represália. E tendo falhado na proteção à principal fonte dos tributos imperiais, você remediou desalojando e arruinando agricultores que poderiam um dia repor essa fonte. Quer dizer que não deu ordens para passar um terço dos tributadores a fio de espada? Ou deixou isso para a próxima vez? General, esses tributadores, como o senhor diz, são também os filhos e os irmãos dos fanáticos. Eles sabem quem são eles e onde se escondem. Então, depois de terem as casas queimadas, sem dúvida eles saíram e voluntariamente contaram o que sabem. Bem, senhor, isso não é tão simples assim. Centurião, isto é mais simples que amontoar esterco. Judeu, aqui está o meu punho. Conte-me o que quero saber. E eu não lhe baterei. A casa de um homem pode ser queimada uma só vez. Confesse, você não queria desperdiçar todo aquele fogo. Está bem. Mostre-me seu prisioneiro. Rapaz alegre. É seu? Já foi. Quando se tornou um bandido, ele me desonrou. Ah, sei. Não acredite. Ele está tentando me salvar da cruz. Para morrer como bandido não existe honra. Mas é mais rápido. E não significa nada para você? Menos do que nada. E se eu não estivesse de ponta cabeça, eu cuspiria em seu rosto. É o que diria um zelote. Obrigado. Centurião? Por que esse número de trapézio?
Senhor, é para dar exemplo. De quê? De coragem e força? É a última coisa que queremos que esses judeus vejam. Eu apenas fiz o que achei que era direito. Não ouvi uma palavra de apoio aos meus atos. Sugiro que o senhor me substitua no comando. Isso é o que eu quero. Calma, rapaz. Aguentei mais que isso. Tem que entender a situação em que estávamos. Não houve nenhum aviso. E, de repente, aqueles malditos bárbaros saltaram os muros como um exército de macacos. Cale-se. Eu quero que o soltem daquilo ali. Já! Cortem as cordas! Qual é o seu nome? Efraim, filho de Levi. Qual é o seu? Flávios, filho de Lucianos. O senhor é Flávio Silva? As mensagens diziam que ia voltar para Roma. Desapontado? Lisonjeado. Está bem. Foram avistados. Mais ou menos 400 a pé. Aonde? Nas colinas de Engadi. Não há mais que 50 legionários aquartelados na cidade. Estão nas colinas? Com 400 homens, o que estão esperando? Os celeiros estão intactos? Intactos. Devo mandar a tropa se preparar? Eles estão ao sul da cidade. Veriam nossa chegada. Eles têm uma hora de vantagem e tempo para fugir. Fugir para onde? Mais para o sul. Outras cidades, outros celeiros. No fim os pegaremos, eles sabem disso. A custa de outras colheitas do sul. Um ótimo plano. Esperaram meio ano até o fim das colheitas. Recebeu notícias de Engadi? Quem é seu comandante, no momento? Onde ele quer me encontrar? Ele fez um acampamento fora da cidade, no oásis em Shadek. Ele, seus oficiais e alguns soldados. Quantos? Uns 10. Está a uma boa distância do resto das tropas? É claro, ele quer que saibamos que não tem medo de nós. O que achou dele? É típico. Nariz para o ar. Mancando de um ferimento. Muito, muito cansado. E não disse mais nada? Para mim, não. O que o acompanhava não gostou muito da ideia, pelo que eu pude ver. Você pode ver? O que eu sei é que ele está se arriscando. Para capturar um líder, o risco é válido. Verdade ou não? Podemos cuidar disso. Então decida. Eu já decidi. Agora está muito escuro. Deve vir de manhã. De manhã? É agora que ele vai vir, se é que ele virá. Agora. Que não podemos ver quantos homens ele trouxe. Não estamos lutando contra bretões ou gauleses, camponeses bons e honestos que se postam ao sol como alvo para os arqueiros e nos desafiam a fazer alguma coisa. Esses são como os egípcios. Inteligentes e com uma ponta de ética. Lá em cima, nas rochas. Estou aqui! O que quer? Quero suas garantias! Este é o símbolo do general comandante, concedido pelo Senado e Imperador de Roma. Esta é a Corona Muralis, a maior honraria militar conferida a um romano. Aqui tem uma inscrição e emblema da família conhecida como Corneli. Minha família.
por este símbolo, este medalhão, e pela honra da minha família, eu garanto segurança total para todos e qualquer um que vier até aqui. É suficiente? É suficiente. Eu não tenho armas, mas podem verificar. É ali? Sim. Suponho que seja Eleazar, filho de Iair. Esse é o meu nome. Este é Marcos Quadratos, general da legião. Sim, eu sei. Já nos encontramos antes, em Jerusalém. Naquele tempo eu não estava no comando. Hoje você também não está no comando. Vamos desperdiçar o mínimo tempo possível. Não o chamei aqui para negociar. Eu não negocio com bandidos, ou como quer que você se chame. Você foi chamado aqui para que eu possa lhe dizer face a face, de uma vez por todas, isto. Mesmo que demore todo este ano, ou mais um ano além deste em que estamos, o seu bando será capturado e aniquilado. Isto não é uma ameaça, apenas uma constatação de fatos. Não importa quantos celeiros vai queimar, não importa quanto tempo conseguirá manter a distância entre a legião e vocês, o fim será o mesmo. O senhor deve conhecer uma maneira de evitar isso. Só existe uma. Desistam, já! Escute bem. Estive aqui durante 7 anos. Cada uma dessas pequenas medalhas e meu emblema é a representação da morte de pelo menos 20 mil judeus. E eu não pretendo aumentar ainda mais esse número. Estou cansado de judeus mortos. Judeus vivos. Homens, mulheres, crianças. Cansado dessa sua terra miserável e estéril. Faça um favor ao senhor mesmo. Parta. Era isso que eu pretendia fazer quando você me impediu. Mas na pressa, general, o senhor ia deixar 5 mil homens para trás. A legião ficará, é claro. E nós também, é claro. Continuaremos a luta. Até quando? Até quando acha que 400 conseguirão escapar de 5 mil? Ah, é isso que o senhor quer saber. Não vou lhe dizer quantos somos, mas 400? Nem mesmo por brincadeira. Mas seja o que for, não me preocupa. O senhor quer que desistamos para deixar os seus sírios transformar nossa cevada em dinheiro. Não o faremos. O senhor diz que vai nos pegar e nos matar. E eu o convido a tentar. Você me convida a tentar. Sua pátria já é um comprido e estreito cemitério. Suas cidades estão mais vazias que seus desertos. Seu templo foi destruído e muitos dos sobreviventes são escravos. Tudo porque passamos 7 anos tentando. Tem que reconhecer nosso valor. Nós sabemos como matar. O senhor destruiu o pomar, mas as melhores árvores sobreviveram. E não apenas no sul. Logo, logo, os do norte vão lhe dar motivos para nos voltar às costas. Depois, no oeste. E terá que se defender uma vez e outra vez. Uma guerra em todas as frentes. Talvez nunca vá para casa. Eu gostaria de ver isso. Mas por agora a resposta é bastante simples. Você é insano. Não vou discutir sobre insanidade com um homem que recebeu sua autoridade de Nero. Parece que esse senhor está perdendo a calma. Ele fez a mesma coisa em Betsaida, atacando ridiculamente um grupo de arqueiros e deixando que 500 soldados perdessem a vida. É um mentiroso! Tive muito poucas conversas com judeus que não terminassem em brigas. Esta conversa está terminada. Você não foi dispensado. Falta dizer alguma coisa? Apenas isto. Parece que você tem esperança de que não encontraremos o seu quartel-general. Pois desista. Sabemos de tudo sobre Massada. Meus homens não estão lá. Não, mas suas mulheres e crianças estão.
Nossas mulheres e crianças têm menos medo do senhor do que nós. Elas estão no alto da fortaleza mais segura do mundo. General, nós sabemos que seria necessária toda a legião apenas para cercar a rocha. E elas no alto podem detê-los com pedras e com água fervendo. Isso ocuparia a 10ª legião durante meses, se não anos, e custaria a Roma 2 ou 3 milhares de homens. E no fim de tudo, supondo que ainda o senhor estivesse vivo, o que o senhor teria? A vitória final? Nós vimos estas moedas, muito sugestivas. Uma mulher judia aos pés de um centurião. Judeia vencida. Enquanto um de nós estiver vivo e lembrar como se acende um fogo ou se pega a espada, esta guerra vai continuar. E se eu sou insano, como isso ajuda? Acho que podemos descontar muita coisa do que ele disse. É, você pode. Tragam esse homem de volta! A honra de sua família, não é? Honra é como paciência. Tem seus limites. Fala como um romano. Bandido! Foi ele quem queimou o nosso celeiro. O que estão esperando? Ele tem que morrer! Observem e não façam nada. Antes da guerra, o que ele era? Bem, existe a versão dele sobre o que ele era. Um humilde pescador, amante da liberdade, pai de família. E isso é mentira? Não, era mesmo pescador. De onde ele veio, há poucos meios de ganhar a vida. Quanto a ele ser humilde, ora, a gente sabe muito bem como esses políticos são. O senhor chama assim? Ele vem de uma longa linhagem de desordeiros. Sabe, Eleazar tinha um primo. Menahem era um homem gigantesco, com olhos de louco, como um profeta. Um dia de manhã, há 6 anos, Eleazar e alguns outros vestiram um manto de púrpura no gigante e levaram-no para dentro do templo, apresentando-o como um novo líder. Como se fosse um rei. Como Messias. Formou-se o caos. A facção do templo mandou avisar a legião romana em Damasco. A legião veio e o resto o senhor já estava aqui para ver. Está me pedindo para acreditar que foi assim que esta rebelião começou? Eu fazia parte da facção do templo. Eu tomei parte naquele grande erro. Erro? Ao pedir a sua ajuda, nós demos força ao que diziam os zelotes. No fim, todos combatemos contra o senhor. O senhor vai entregá-lo a nós. Há uma certa obscenidade numa terra que pode ser tão quente durante o dia e tão fria à noite. Você quer cobertor? É claro que eu quero cobertor. Vão dormir.
Deixe-nos a sós. Deixe-nos. Acaba de chegar um mensageiro de Engade com péssimas notícias para você. Não houve o ataque. É isso que vai dizer? Seus seguidores não parecem muito preocupados com a sua prisão. Estão esperando. Pelo quê? Notícias de minha morte. Quando souberem disso, escolherão um novo líder. Ele os fará descer das colinas e Engade será queimada. Talvez nos deixemos esperar muito. Isso é com o senhor, general. Mas se o senhor adora ver o fogo subir aos céus, faça-o. Já. Agora mesmo. Antes do amanhecer, Roma terá um celeiro a menos. Depois, talvez eles ataquem Emaús ou, quem sabe, Gurion. É claro que a essa altura eles já não estarão preocupados comigo. Boa noite. Essa indiferença com que vocês encaram a própria morte é um truque que aprenderam conosco. Eu conheço muito bem isso e posso perceber sem muito esforço. É muito difícil dormir com o senhor falando. Sua vida ainda deve significar alguma coisa para eles e acho que vão optar por um acordo. Não são idiotas. Se me mandar de volta amanhã, as ordens serão as mesmas. Não, um acordo é impossível. Seu primo era mesmo o filho de Deus? O gigantesco Messias? Ele era meu tio, não meu primo. E para nós, o Messias não é filho de Deus. Ele é um líder que, pela profecia, vai nos livrar de nossos inimigos. O salvador de nosso povo. Temos muitos pretendentes a esse título. O grupo dos Nazarenos e o tal de Cristo. O que houve com seu tio? Inveja, calúnias. Vou lhe contar um segredo que nem Nero conhecia. O senhor quer saber como destruir os judeus? Deixe-os em paz. Em pouco tempo se destruirão uns aos outros. Mas enquanto tivermos um inimigo, nós seremos irmãos. Boa noite. É essa minha sombra? É essa silhueta fina? Eu era gordo quando cheguei a esta terra, Epos. Gordo! Se não sair daqui imediatamente, um dia não vai existir nem mais a sombra. Guardas! Duas vezes você encerrou a conversa quando eu não havia terminado de falar. Conversar com o senhor não adianta. O que você esperava? Apenas isso. Nada. Mentiroso. Você não é um fanático. Mas você tem um certo domínio sobre eles, mesmo sobre os que o odeiam. Sente-se.
O que é necessário para detê-lo? Mate-me. Não. Se eu pensasse assim, não estaríamos discutindo. Eu falo de paz. Quanto custa isso? Está falando sério? Queremos nossa liberdade de volta. Queremos nossa terra de volta. De volta? E quando foi de vocês? Sempre pertenceram aos outros. Babilônia, Egito, por mais de 1000 anos, foram reconhecidamente um troféu de guerra. E bem dispendioso. Sim. Uma maldição para os povos que tentaram nos dominar. Bem, é uma nova possibilidade para o senhor, para Roma. Livrem-se dessa grande maldição. Já fui a muitos bazares de vocês. O dono do lugar geralmente começa pedindo um preço muito elevado, mas as duas partes já sabem que o negócio será feito por muito menos. Quanto você pretende pedir? Roma quer tributos. Roma quer concessões comerciais. Quer direitos de passagem. Então tem que desistir de alguma coisa. Vá direto ao ponto. Dê-nos 1 ano sem tributação, a começar de agora. Deixe-nos usar o dinheiro para alimentar o povo e reconstruir o templo para que eles possam ter um lugar onde voltem a conviver. Prossiga. Se seu imperador insistir em governar Israel, que seja como Roma fazia nos tempos de Herodes, com um governador que seja judeu. Prossiga. Deixe esse governador formar e manter um exército só de judeus, para que a legião possa voltar para Roma. Assim, depois de algum tempo, poderemos chegar à condição de seus aliados, não de escravos. Isso é um sonho. Não é sonho. É o acordo que nós queremos. Não duvido, mas acho que seu povo pediria um preço bem mais baixo. Mas o senhor está falando comigo agora. E sabe que o meu pedido não é exagerado. Supondo que eu concorde em levar sua reivindicação a Roma, o que fará? Se concordarem levar suas tropas para o norte de Jericó e permitir que não molestem o sul, sim, nós iremos para Massada e esperaremos. Sem mais ataques. Sem queimar mais celeiros. Ora, se o senhor conhece mesmo os bazares, sabe que chega um momento em que o proprietário não diminui mais o preço, nem para salvar a própria vida. E a última decisão fica com o comprador. O comprador é Vespasiano. Levará minhas condições para Roma? Levarei. Não me parecem exageradas. Não está acostumado a montar, não é? Saberei cuidar dele. Ele? Está montado numa égua, Eleazar, não num garanhão. A resposta de Vespasiano deverá chegar na primavera. Esperaremos. Se você um dia for a Roma, estou construindo uma casa em Praeneste. Eu nunca irei a Roma. Todos dizem isso. Adeus. Senhor, prometeu a coleta de impostos. Eu sei. Contam com isso no orçamento. Sabe como o tesouro trabalha. Não ficarão desapontados. Cobrirei a falta com minha renda pessoal. Eu e o Império temos os mesmos banqueiros. É apenas uma questão de papéis. É uma soma muito grande. Você tem razão. É tudo que eu tenho. Vespasiano vai me reembolsar. Quadratus. Sim, senhor. Fique entendido que esta conversa é extraoficial. Na verdade, nunca aconteceu. É claro. E agora, oficialmente. Todos os elementos da legião vão ser retirados e aquartelados em Jericó. Nada de rondas, nem investidas, nem ação nenhuma a não ser em caso de ataque. E mais nenhuma tentativa de coleta de impostos enquanto as novas orientações não chegarem. Alguma pergunta? Não, senhor. Mas antes de se dirigir a Jericó, quero que reconstruam as cabanas queimadas. Posso perguntar por quê, senhor? Por quê? Por nada, Quadratus. Por nada.
Você vai até o porto? Vou. Isto só pode ser dado a Mucianos. Diga ao marinheiro para entregar pessoalmente na casa dele, não no Senado. E diga também, Silva está pagando os impostos com dinheiro pessoal dele. Não. Não perca tempo. Senhor? E quanto às cabanas queimadas? Ordens. Por enquanto, são ordens. Ele o soltou? Ele é um homem sensível. O que aconteceu? Eu lhe fiz uma proposta de paz. Ele prometeu levá-la a Roma e nós esperaremos a resposta de Vespasiano. E enquanto isso? Enquanto isso, cuidaremos das colheitas e educaremos nossos filhos. Ou vocês têm uma outra solução? Com essa promessa, ele conseguiu o que a legião não conseguiu. Afastou nossas espadas. Ele me prometeu que levaria os homens para Jericó. Eu acredito nele. Os romanos são criados na mentira. Se ele mentiu, nós saberemos o que fazer. Enquanto isso, manteremos a palavra. Esperaremos. E veremos o que Roma tem a dizer. Este é o rei que decifrou o famoso enigma. E entre os homens foi o de maior poder. Não houve olhos mortais que não invejassem a sorte. E agora, no fim, no tormento ele mergulhou. E que possam todos, frágeis seres humanos, pensar neste sofrimento final. Porque enquanto uma pessoa não abandonar esta vida sem conhecer a dor, não pode dizer que foi feliz. César! Vós presenciastes o Édipo de Sófocles, um banquete para o espírito. E agora, se vosso imperial paladar estiver pronto para o laxante, passaremos ao epílogo de nossa apresentação. Uma pantomima sobre os nossos dias. Como sempre, imprópria para a delicada sensibilidade das virgens vestais. E nossas despedidas e desculpas para as senhoras. Já ouvi falar dessa pantomima. Não estrague meu prazer. Eu espero que lhe agrade. César, antes da representação... Sim, antes de começar, está perdoado. Vespasiano, ele é igualzinho a vós. É o imperador perfeito. Eu quero ouvir você rir, está entendendo? Senhor, acaba de chegar o mensageiro. Senhor, Flávio Silva acabou de chegar do porto. Está no templo de Marte, como foi ordenado. Deve esperar lá fora sem falar com ninguém, inclusive os sacerdotes.
Esse é um bretão. Tem que se ajoelhar. Fazer como se faz. Judeu. Veja, o judeu. Uma obra-prima de sutileza e bom gosto. O autor é algum protegido seu? É uma obra anônima, César. Está começando a me cansar. Falta muito para acabar. O resto será visto depois. Bem-vindo, Silva. Sou muito pouco para uma recepção oficial, você não acha? Deram-lhe algo para comer? Sim, me deram alguma coisa para comer. Já faz umas 3 horas. Importa-se de me contar o que está acontecendo? Gostaria muito de fazer isso, amigo, mas o imperador não disse a ninguém, nem a mim. Mas você logo saberá. Fui mandado para buscá-lo. Seu aspecto é horrível. A Judéia é um lugar horrível. Com você as coisas vão bem, parece. Os deuses decidiram ser justos pelo menos uma vez. Quem trabalha é recompensado. E eu já não esperava por isso. Desculpe, mas falaremos enquanto andamos. E Vespasiano, como está ele? Sua saúde está excelente. Você não falou com ninguém desde que chegou? Especialmente sobre aquele lugar horrível. Nem mesmo com as estátuas. Não, é por aqui. É mais curto e você ainda está mancando do ferimento. Falco. Como sabe do meu ferimento, não foi mencionado em nenhum anúncio. Existem anúncios e anúncios. Só posso lhe dizer que o imperador e seu filho não estão tão seguros quanto um ano. Existe um rival para a posição. Tão cedo? As instruções de Vespasiano são para que você entre na Câmara do Conselho e não se surpreenda com nada que acontecer. Amigo, se eu soubesse que se espera... Silêncio total, amigo, e uma expressão fria. Trazendo seus respeitos... O general das legiões, Cornélius Flávio Silva. Faça-se constar que o conselho privado interrompeu os trabalhos para receber e aplaudir um companheiro de armas. Como representante do Senado, quero expressar minha surpresa e alegria em ver o general Silva ileso e vivo. Posso concluir com isso que a grande 10ª Legião também está ilesa? Mucianos, você deixa o general em desvantagem, já que nesse Senado apenas os seus membros podem falar. Eu falarei por ele. Hoje nenhuma legião do mundo está mais ilesa do que a 10ª. Ora, eu me pergunto, não será porque ela foi mandada para tão longe do inimigo? Inimigo? Qual inimigo? Devo entender, César, que estás disposto a reabrir agora a questão judaica? Eu acho que há muitas semanas você está louco para reabri-la. Muito bem, sem dúvida, Mucianos. Vamos ter uma franca e aberta troca de ideias. Toquei nesse assunto, César, porque estou curioso em saber por que o general achou necessário reunir-se lá com o comandante das forças judaicas e estabelecer uma trégua. Uma trégua? Não é possível trégua se não existe guerra. E não existe guerra na Judéia. O general, usando seu julgamento de soldado, quis mostrar clemência para um bandido. Há certas ocasiões em que devemos fazer isso. Todavia ficou a impressão de que permitistes a este excelente oficial que voltasse sem terminar seu trabalho.
Por quê? Meu querido Mucianos, pensei que todos soubessem disso, até mesmo seus informantes. Mas vou lhe dizer, então. Este excelente oficial voltou para comemorar o meu próximo aniversário, para que médicos adequados examinem seu ferimento. E depois, com a aprovação do Senado, tendo aceitado o posto de governador-geral da Judéia, ele voltará para ocupar seu posto e tratar dos problemas menores que preenchem a sua correspondência. Existem ainda uma ou duas pequenas dúvidas. Então, cria a dúvida que é sua especialidade. Foi-nos prometida a retomada do recolhimento de impostos. Nada lhes foi prometido. Foi prometido que o povo romano receberia os tributos e isso foi realizado. Mas até quando poderá o general Silva continuar a pagar os impostos com o dinheiro de sua renda particular? Se vós me permitirdes, eu tive algumas experiências na área de operações monetárias internacionais. O que o general Silva fez foi isto. Tendo recebido a informação de sua próxima missão, ele apenas pediu a seus banqueiros em Roma que adiantassem o pagamento dos impostos aqui. Os judeus pagam seus tributos em moedas sírias, e o novo governador achou mais fácil guardar esse dinheiro para seu próprio uso naquela parte do mundo. E, na realidade, evitando o pagamento de 5% da taxa de conversão, o general prestou ao Império mais um serviço. Algo mais? Ah, César, isso é muito comovente, mas o que eu quero saber é para quando se espera que a 10ª Legião esteja livre para missões em outras regiões do Império. Qual a força desses bandidos e qual é nossa posição na Judéia? A Legião pode sair de lá a qualquer momento. Quando? Com todo o respeito que vos tenho, na próxima semana, próximo mês, próximo ano, o Senado deseja saber. Dentro de exatamente 6 meses, a 10ª Legião estará livre para a missão no Danúbio. E o Imperador dirá a mesma coisa diante de todo o Senado? O Imperador dirá o mesmo diante de todo o Império. Este conselho está começando a parecer uma coisa pouco digna. Você pode usar as ruas para isso, Mucianos. Já chega por hoje. General, por favor, acompanhe-nos. Acho que conseguimos pará-lo. Bobagem, apenas o atrasamos um pouco. Estava ouvindo? Sim. Que acha? Acho que não é bastante forte. Ainda não. Ele não conseguiu os pretorianos. Ainda estão neutros. Esses ingratos têm a impudência de ficar neutros depois de tudo que fiz por eles. Agora eles tentarão a nomeação de um da facção dele para procônsul. Eu concordo, César. E peço-vos para não impedi-lo. Será apenas uma tentativa. Se ele não tivesse conseguido... Temos que ter certeza ao fazermos alguma coisa. Depois que Nero se matou, 3 imperadores em 1 ano saíram por essas janelas. Apenas porque não souberam calcular a força da oposição. Se Vitélio soubesse como era fraca a minha base, ele ainda estaria aqui. Graças ao novo governador-geral, quase chegou a minha vez. No que está pensando, Silva? Se essa pergunta não é apenas retórica, gostaria de respondê-la. Responda. Eu estava pensando que as concessões que eles querem são um preço muito baixo em troca da paz, da ordem e dos tributos. Eu estava pensando no bem de Roma. A minha opinião é que... A sua opinião? Você é um soldado. Sua missão é lutar, não fazer política. Com vossa permissão, eu não estava fazendo política. Apenas concordei vos trazer as condições. César, o que eles querem? Um templo? Seu próprio governador? Essas coisas eles já tiveram. A minha opinião é que estamos usando a estratégia errada. O que eles pedem, nós deveríamos ter-lhes dado antes de tudo. Muito bem. Você respondeu. Talvez tenha razão. Mas nós não podemos fazer essas concessões agora. Você viu, você ouviu. Se o nosso amigo Falco aqui não tivesse contornado o conselho, talvez estivéssemos saindo daqui a cavalo agora. Não vou esquecer. Não foi nada, César. É muito tarde. Não se pode fazer concessões quando se proclamou a vitória. Temos que aniquilar qualquer dúvida da oposição. É preciso trazer o líder acorrentado e retirar a 10ª Legião de lá dentro de 6 meses. Eu estava na Câmara do Conselho e eu ouvi a promessa. Olha, talvez você não tenha entendido isto. Eu estava ganhando tempo para nós dois. Meu nome encabeça uma lista e o seu também está lá. Assim, se resolverem que eu devo ser atirado da Rocha Tarpeia, eu não vou estar sozinho. Compreendido? Compreendido. Terá que escolher um novo homem de confiança.
Isso mesmo, que você tenha um espião da oposição. Quadratus? E tem mais um, como é o nome? Merovius, o tribuno da legião. Não é possível confiar em ninguém. E qual é o vosso, César? Descubra você mesmo. Mas não é ninguém que precise temer. Olha, não é tão ruim quanto parece. Quando as tropas saírem de lá, você abre o palácio do governador na Cesareia, senta-se no trono, promulga leis, faça e ver. Pode tornar-se um homem muito rico em pouco tempo. Se não conhece isto, este é o seu novo emblema do cargo. Eu não sou ingrato, César, apenas estou muito cansado. Sabe, Silva, é difícil reconhecê-lo sem um copo na mão. Vamos andar. Houve tanta coisa que nunca pude lhe dizer, o quanto senti. Refiro-me à sua esposa. Obrigado. Olha, é mais do que cansaço. Você, na verdade, esperava que as condições fossem aceitas, não é? Esperava, sim. Porque era uma questão de justiça. É uma pena. Ninguém sente mais do que eu. Mas algumas vezes a justiça pode ser perigosa. César, quando vós e eu servíamos juntos nas grandes campanhas romanas, havia uma coisa sobre a qual falávamos muitas e muitas vezes. Um sonho que tínhamos. Não queríamos apenas um mundo sem Nero. Queríamos um mundo iluminado. Era assim que dizíamos. Um presente que Roma devia dar ao mundo. Uma forma de vida, civilização, paz. Sim, eu me lembro. Vós bem lembrais porque fostes vós a dizê-lo. Sem esse sonho como missão, seríamos piores que os bárbaros que conquistamos, porque eles não pretendem nem desejam coisas melhores. Eles não têm sonhos. Eu penso no Zelote, no que disse a ele. Que nós construímos muito melhor do que destruímos. Eu acreditava nisso quando disse. E acreditava que o sonho seria uma realidade. Vós ainda acreditais nisso? Mais do que nunca. Eu não mudei. Olha para mim. Eu não mudei. Mas Mucianos, que é um homem tão hábil quanto ambicioso, nunca teve esse sonho e nunca terá. Esse é o motivo que me impede de aceitar as condições. No momento, não temos escolha na Judéia. Quanto ao meu homem de confiança, espero não ter que chegar a extremos, mas poderei precisar de um comandante de campo. Rubrius Galos ainda está vivo? Está sim, ele é seu. Boa escolha. O que devo fazer com Quadratus e o amigo dele? O que você quiser, mas seja discreto. Ao sucesso. E ao sonho. Feliz aniversário, César. O que eles esperam que a gente faça? Que dancemos nos telhados? Reze para que eles não parem. Perdi meu pai e três irmãos quando comemoraram o aniversário de Calígula. Por sua esposa, Matias. Vá para dentro. Não! Ela está acostumada à companhia de homens. Ei! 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 Vocês! Vocês estão sempre procurando prostitutas, não é? Eu tenho uma na minha casa. E vocês vão gostar. Faz só três dias que ela chegou da Alexandria vestida de noiva. Vocês querem uma mulher? Em troca de nada, hein? Uma mulher. Venha. Sinto muito. Mas vocês não me perguntaram quem eu queria.
Uma mulher! Ela não cobra nada! Vocês querem? Querem uma mulher? Não é um meio ruim de ganhar a vida. Qual? Vender a sua esposa? Não, seu idiota. Eu estou falando das eiras que eles possuem aí. Os agricultores de toda a região vêm aqui. Devem pagar 6 ou 8 dracmas por alqueire. Ah. É, eu já vi. E daí? Daí um homem pode se sentir muito bem fazendo isso para valer. Tem algo melhor? Alguém esperando você em casa? Não. Não. Falaremos com o decurião e da próxima vez pararemos aqui. Se algum dia pararmos, o homem parece que nunca tem descanso. Só quando está dormindo. O senhor vai fazer isso? Estou pensando no assunto. Não temos muito tempo. Seremos dispensados amanhã. Eu não. Eu tenho mais um ano. Além disso, sabem o que preciso fazer para falar com o general? Preciso me barbear. Não, não, procurem outra pessoa. Mas ninguém pode falar por nós a não ser o nosso decurião. Regulamento estúpido, não acham? Eu sei o que ele quer. Você quer participar, não é? Está certo. Tratem de arranjar uma navalha. Senhor, este pedido está sendo feito por 2 veteranos de 32 anos. Eu peço ao comandante que pense seriamente nele. Eles não estão pensando também no pagamento pela dispensa. Senhor, eles me pediram para... Faça de conta que é um homem decurião e fale como tal. Senhor, eles gostariam de receber a doação das terras ao invés do pagamento a que têm direito. Não duvido que gostariam. Diga-lhes que vou pensar. Sim, senhor. Obrigado, senhor. Decurião. Quanto tempo tem de serviço? Meu alistamento ainda tem um ano, senhor. Um terço, senhor. Dispensado. O senhor não vai mesmo pensar no assunto? Vou, sim. E o que faremos com os outros? No próximo mês serão dispensados mais 900 homens. Precisamente. E digamos que a metade deles queira fazer o mesmo que esses três. Aquela eira poderá abrigar uns 30. E ainda existem pomares, plantações de uva, oliveirais. Incríveis oportunidades para romanos atirados. Sim. Metade deles vai se atirar a isso. Mesmo porque as famílias que eles tinham já devem estar mortas a essa hora. Será que você não percebe? 500 homens desistindo do pagamento de suas dispensas, que é de 500 dracmas cada. Acho que estamos caminhando muito rápido, senhor. A terra não é nossa para dá-la. Nos despachos poderemos chamar isso de... recompensa por atos de bravura. Durante a trégua? Os judeus poderão quebrar a trégua. E quebrarão. Merófios. 250 mil dracmas para nós. Para começar. Um dia nós seremos dispensados. Queria ter recebido a notícia de Mucianos. A próxima notícia de Mucianos será breve e doce. Nós observamos o funeral de Vespasiano. O Senado envia votos de felicidade e a minha nomeação. E a décima recebe ordens para marchar. Se até lá os selvagens não tiverem quebrado a trégua, isso quebrará. Em nome de César, esta terra é de vocês. Enfie isso na cabeça. A ideia foi nossa. E nós damos as ordens. Vou esperar o dia em que você tentar me dar uma ordem. Ora. Quem vai morar naquela casa? Ah!
Centurião! Eu não sou um centurião, querida. Eu sou um tribuno. Tanto melhor, tribuno. Estou salva. Está mesmo? Eu nasci no Egito. Aprendi as coisas lá. Por que eu? É óbvio, tribuno. Veja a escolha que eu tenho. Poderia entregá-la a eles mais tarde. Não o fará. Veremos. Os meus pais estão naquela casa. Estou louco para conhecê-los. Está tudo bem. Estamos salvos. Em nome de César, por longos e valorosos serviços no campo de batalha, esta é a sua propriedade. Em nome de César, esta terra lhes pertence. Tire essa gente daqui! São ordens! Deus, vedes isso e não fazeis nada. Não adianta, a terra é nossa! Ordens. Terão que sair desta propriedade. Não deveremos ficar de forma alguma. Assim que suas botas tocarem estas terras, elas estarão profanadas. Já existiram muitos Césares, mas nenhum havia se atrevido a fazer isto. Se você viver o suficiente, vai ver muitas coisas. Sim, centurião, você tem razão. Mas então, o que o trouxe aqui? A trégua foi quebrada. O comandante romano apoderou-se de todas as terras no Vale do Jordão. E houve luta? Como sempre, quando eles chegam, matam sem perguntar. Por que os essênios estão vivos? Porque Deus quis assim. Por quê? Porque ele considera vocês mais santos que os outros? Você tem que perguntar a ele. As tábuas da lei e os profetas. Agora não existe lugar seguro em Israel. Agora acredita nesta fortaleza? Os pergaminhos têm que ser salvos. Então por que não os deixam aqui e voltam para baixo? Somos os guardiões da palavra escrita e não podemos nos separar dela. Muito conveniente. Agora vocês darão ouvidos à palavra falada. Deus conduziu vocês a um lugar de trabalho e trabalharão enquanto vocês permanecerem aqui. Em pouco tempo, isto será um campo de guerra. Cada um de vocês vai lutar. Aquele que não trabalhar quando lhe for pedido, aquele que não lutar quando a hora chegar, será levantado com estas mãos e será jogado do alto desta montanha. E as escrituras
depois dele. Eleazar? Com todo o respeito. Você acha disso? Temos a resposta de Vespasiano. Agora vamos dar-lhe a nossa.